Salve, salve galera, sou Dudu Zumac, estamos começando mais um TV Sem Qualidade. Acompanha essa maneira, hein? Roda a vinheta. Tava no fluxo, sarrei e sentei na piroca. Sabe o que ela quer? Xota, xota. Ela quer xota, cara. E eu sarrei e sentei na piroca. E ela não queria, queria xota. Só xota. Você curte xota ou piroca? Xota? Beleza, então deixa quieto. R$5 o lança. Chacoalha a lata e balança. E aí? Alguma coisa? É R$5, hein, o lança. Quem lá fora não transa, hein? Não? É R$5 o lança. Chacoalha a lata e balança. Gente, esse é linguagem. Quem no bafora não transa? Eu sei, mas... É, então. É R$5 o lança. Espera só pensar pra gente ir embora. Chacoalha a lata e balança. Não, não tô sacando nada. Quem não bafora não transa. R$5 o lança. Chacoalha a lata e balança. Não, hã? Nada pra chacoalhar não, meu. Não, mano. Quem não vai fora não transa, hein? Oh, olha! Tô te avisando, hein? É R$5 o lança. Chacoalha a lata e balança, hein? Quem não vai fora não transa. Falei. Comprei meu Note! Finalmente vou poder jogar LOL! Finalmente vou poder... Merda. Fudeu. Sob o olhar sanguinário do vigia, você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma HK. Metralhador alemã, o de Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Essa é boa, hein? Quem gostar do vídeo, curte, compartilha, carimba o like aí, hein? Senta o dedo no gostei.
inscreve no canal, comenta no desafio. Tamo junto, galera. É nóis, TV sem qualidade.